trabalho da Unimus e um bom Breno, eu vou apresentar para vocês, então, para vocês poderem conduzir lá com eles e ajudar a gente a fiscalizar para a obra realmente. Ele é organizado, não é de atraso da obra, ele cumpre o organograma, O Lira da Tarde sobe, desce ladeira, agita toda a pesqueira e faz poeira no ar. Esquenta na marcha, sai levantando fumaça, vem.